Olá pessoal, tudo bem com vocês? É o programa da Tamires chegando mais uma vez e hoje nós estamos com um profissional da área da beleza, é o cabeleireiro Brian Moraes. Ele é o rei dos penteados. Então eu fiquei curiosa, por isso que eu estou aqui no dia de hoje, né? Eu estou no Salão de Beleza Serena República. Então eu quero mandar já de antemão um abraço para Fernanda Montoro. Um abraço para você, que Deus abençoe grandemente. Estamos aqui usando o seu espaço para conversar com este profissional. Eu vou para o comercial em nome de CCS Decorações. Um abraço para Carla, para o Douglas e para todos o pessoal aí que atende muitíssimo bem na loja CCS Decorações. Eu vou para o comercial e volto já já com o Brian. Oi gente linda, tudo bem? Eu sou a Carla da CCS Decorações e eu tô aqui para te apresentar a minha casa CCS. Aqui a gente tem uma infinidade de opções para decorar a sua casa, seu escritório, sua festa e tudo mais. Nós trabalhamos com diversos itens decorativos, embalagens para presente, papelaria, balões personalizados e muito mais. Além, é claro, de opções para você estar decorando os espaços, montando as diversas opções de árvores, a ostenbar e muitas outras opções. Decorações já do começo da sua casa até a mesa posta, a opção para servir e tudo mais. Nós temos guirlandas, nós temos arranjos, opções maiores, além de pratos, suplás, xícaras de porcelana lindíssimas. Enfim, isso é um pouquinho do que a gente tem aqui. Eu espero você para nos fazer uma visita e conhecer de pertinho esse mundo colorido e cheio de felicidade que a gente tem aqui. Vem! Já de volta do nosso comercial, então vamos conversar com esse menino, que eu achei assim um espetáculo, né? Porque a história dele, eu estou chegando em Foz do Iguaçu e ele também. Tudo bem contigo? Muito prazer, Tamires, muito obrigado por esse espaço, por estar aqui falando com vocês. Então, foi até uma novidade pra mim, quando ela falou pra mim que eu era o rei dos penteados, porque nem eu imaginava que eu tava sendo conhecido por isso, até pelo pouco tempo aqui em Foz, mas por já ter uma trajetória já nessa área da beleza, principalmente, né? Já fiz algumas noivas, já fiz algumas produções, até mesmo no dia da gravação aqui eu tava fazendo uma produção com a Fábio Estrela também, que é uma grande maquiadora. Verdade. E assim, é uma coisa que eu gosto muito de fazer, uma área que eu gosto muito de atuar. E eu acho que eu tô bem enquadrado nesse meio, parece que as pessoas estão gostando do meu trabalho, né? Parece. O trabalho dele é lindíssimo. Durante o nosso bate-papo aqui, vai passando umas fotos, né, da produção do Brian Moraes, o cabeleireiro. Você veio do Paraguai? Eu vim do Paraguai, Santa Rita, faz mais ou menos quase 2 meses, né, que estou aqui em Foz. Sim. E cada vez mais eu vou tentando encontrar pessoas, assim, que queiram fazer produções, igual a Fabi, que é uma pessoa muito carismática, bacana, além de que ela tem uma... É então, de ela produção. É uma... Isso, ela. E daí eu também tenho a Rafa aqui no salão do Serena, né, que ela também é uma pessoa muito boa, o trabalho dela é excepcional. E cada vez mais a gente vai agregando, assim, pra gente conseguir aparecer mais pro público, pra eles conhecerem mais o meu trabalho, conhecer o trabalho da Fábio, conhecer o trabalho da Rafa, que já são pessoas que estão há bastante tempo aqui no mercado e já são bem conhecidas. Então eu tento meio que agregar, assim, o meu trabalho ao delas também. Que, na verdade, rei do penteado, ele faz um trabalho lindíssimo, bonito mesmo, que me chamou a atenção. E a gente não trabalha sozinho, né, Brian? Não. Você não trabalha com penteado, mas tem que ter alguém que faça uma maquiagem, um make lindo, que combine com todo aquele penteado que você vê, né, toda aquela produção. Na verdade, a gente nunca trabalha sozinho, é sempre uma equipe por trás, né? É. A gente sempre tem aqueles que nos auxiliam até mesmo a preparar os penteados, que às vezes eu só faço a finalização do penteado. Mas tem todos aqueles que às vezes pegam, fazem toda a preparação de lavar, de escovar, de fazer as ondas, e eu vou lá só e monto às vezes. Então basicamente é isso. E daí tem mais a parte da maquiagem, então é todo um conjunto de pessoas, manicures, principalmente quando é casamento. Então é muita gente envolvida para um bem específico, sabe? Para um objetivo que a gente busca. É, para produção de uma noiva, tem que ter uma equipe legal, né? Um cuida do cabelo, outro cuida da maquiagem.
outra vai cuidar das unhas, né? Mão, pé, depende o corporal também. Mas enfim, a pergunta é a seguinte: como que você veio parar no Salão Serena República? Então, eu tinha uma parceria muito bacana com a Daia do La Vila, que agora ela se estabelece lá no centro. E daí eu tinha uma parceria com ela, que eu vinha normalmente de Santa Rita, vinha fazer uns trabalhos para ela de vez em quando. Aí um dia específico eu voltei para Foz, por consequência da vida e vontade também de buscar novos ares, assim, sabe? Virar a chave, dar uma mudada na vida, assim, em algumas áreas. E daí eu peguei, conversei com a Daia e falei pra ela que eu gostaria de trabalhar em algum estabelecimento que fosse muito perto da minha casa. E como eu moro aqui perto, ela falou assim: olha, eu consigo pra você ali trabalhar perto da sua casa, que é no Serena da República. Aí eu mandei uma mensagem pra Fernanda, que muito obrigado, Fernanda, pela oportunidade de estar trabalhando no seu ambiente também, dando uma agradada, mas daí sentei, conversei com a Fernanda e ela disse que realmente precisava de pessoas que fizessem penteados aqui no estabelecimento, que tava com um pouco dessa carência. Aí eu falei que seria uma boa ajuda, tipo, pra agregar tanto no meu trabalho, quanto pra agregar com o trabalho da equipe por completo, né? Porque aqui a gente tem belos profissionais em mechas, profissionais com mega, profissionais na área da unha, maquiagem, tudo que vocês precisarem a gente tem aqui no salão, tá? Então a gente é uma equipe muito completa, que não falta nada, assim. Tudo que precisar a gente tem aqui, fazemos noiva, maquiagem, então é um trabalho bem completo de toda a equipe. Isso que eu ia te perguntar, produção noiva, né? É o teu forte? É o meu forte. É o que eu gosto de fazer, é o que me dá entusiasmo. Não que eu não goste de fazer outras coisas dentro do salão, como mechas, como hidratação, tratamentos, corte. Eu gosto de fazer tudo que tem dentro do salão. Mas uma coisa assim que me faz ter uma chama assim pela profissão é o penteado. É fazer parte de uma produção de noiva, fazer parte de um 15 anos. Isso cada vez mais me motiva a estar nesse meio. Agora, você como profissional, Brian, você, se a pessoa precisar que você saia do salão para produzir ela em um hotel, que ela não é da cidade, que isso acontece, você sabe. Claro. Eu já acompanhei muito isso lá em Moarama também. Às vezes, como tem um Miss, alguma coisa assim, então vem todo o pessoal, então a produção é tudo feita no hotel, coisa assim. Você faz isso também? Claro, a gente tem uma equipe. Atende no domicílio? Claro, atendemos sim. Principalmente quando tem noivas, assim, que elas gostam muito de fazer em hotéis, no estabelecimento mesmo, onde vai acontecer o evento. A gente faz lá a produção, a gente move uma equipe especializada nesse caso. Aí a gente leva a nossa equipe, leva os nossos produtos, leva tudo que for necessário pra gente executar o bagagem completa. Exatamente, pra gente executar todo o processo ali de deixar a pessoa preparada com a make, com o penteado. E também, se a pessoa quiser contratar uma exclusividade, no caso tanto do maquiador quanto do cabeleireiro, a pessoa pode contratar exclusividade pra gente ir no evento mesmo e fazer uma troca de penteado, caso ela queira fazer uma troca de penteado para dança. E assim a gente vai trabalhando para deixar mais agregado, por causa que é uma coisa que você vive uma vez só, vamos dizer assim, né? Verdade. Que é um casamento, é algo muito especial, se a gente for ver. É um momento único na vida de qualquer pessoa. Então você participar disso, de fazer parte desse momento, é algo muito incrível. A menina que está se casando, ela não pode deixar para fazer pé e mão no mesmo dia do penteado. Ela já tem que estar com a unha toda pronta, manicure, tudo certinho, ou faz tudo no dia? Não, a gente trabalha com... Como é que eu posso dizer pra você? A gente tem um plano, né? Como se fosse planos mesmo que você faz em um dos estabelecimentos. A gente tem um plano pra noiva específico, que ela pode fazer pé, mão, pode fazer o penteado, a make, depilação, tudo no mesmo dia. Entende? A gente vai marcando os horários, marcam as taxas, tudo bem certinho, faz um contrato, tudo bem legalizado, bem conversado. E assim a gente consegue produzir a noiva, e ainda mais se ela quiser agregar a mãe dela normalmente, ou a mãe do noivo. Madrinhas. Daí a gente faz um combo bem bacana, e a gente tem uma equipe especializada nisso, com um ambiente especializado nisso. Então fica muito mais fácil para a noiva, ela não vai chegar aqui com uma insegurança. Ela tem um horário para chegar, ela tem um horário para sair, ela tem um horário para chegar na igreja pronta e vestida.
aqui no Salão Serena República. Eu acho que são três na cidade, é isso? Sim, são três. Temos aqui o Salão Serena da República, temos o Beauty e temos o Spa. Temos esses três lugares. Aqui se atende homem também ou não? Atendo também. Não é tanto meu forte assim pelo fato de eu não divulgar, mas sei atender com excelência também. Todas as partes da nossa empresa atendemos com excelência, tanto parte de mecha, quanto parte de mega hair, de corte, então temos manicure, tudo. Manicure, pedicure, temos manicure, pedicure, fazem. Eu acho legal também isso. Uhum. Bacana. O que que o pessoal que está aí nos assistindo encontra aqui no salão? Temos maquiadora, temos depiladora, temos manicure, temos cabeleireiros que atendem no geral, fazendo cada um na sua área específica, fazendo mechas, fazendo mega, fazendo penteado, que é no meu caso. Temos que fazem hidratação, que conseguem fazer reconstrução capilar, que é muito importante também, principalmente depois de um penteado. Então a gente consegue trabalhar em todas as áreas assim, sabe? Aqui tudo que você pedir e perguntar, a gente consegue atender. Vamos falar um pouquinho a respeito de tendência. Claro. Quais são as cores, né, de cabelo que nós mulheres principalmente vamos ter à nossa disposição? O pinhão, o vermelho, está sempre na moda ou muda um pouco? Então, normalmente quando chega essa época do inverno, assim, as cores quentes são as mais procuradas. Algumas ainda procuram algumas cores frias, mas quando a gente faz uma análise de um visagismo, a gente sempre explica para a cliente que existe uma tendência que é mais usada nessa época do ano, entende? A cor mais quente, normalmente, ela se favorece muito mais nessa época do ano. Então, quando a gente vai fazer alguma mecha ou quando vai fazer alguma tintura, a gente sempre explica para a cliente que se a gente colocar um tom mais quente, ele acaba mostrando mais a pele da pessoa, combinando mais com a pele dela, porque às vezes você coloca uma cor fria numa época dessa que é mais fria, acaba apagando a pessoa, deixando ela mais pálida. Então a cor mais quente, ela traz vida, ela traz uma vida nova para a pessoa, ela se sente mais realçada. A tua pele fica mais evidenciada. Muito mais. É algo assim surpreendente o que as cores podem fazer assim com cada pessoa. Quando eu vim conversar com você, você falou de algo assim que me chamou muito a atenção. Uhum. E nenhum cabeleireiro falou a respeito do assunto. É a respeito de tintura, né? Porque o 7.1, 8.1, é 5.8, sei lá, coisas parecidas. A parte da colorimetria. A parte da colorimetria, ela é muito importante, porque todo cabeleireiro que mexe com parte de mechas tem que entender pelo menos o básico. E o básico seria, todos nós temos uma tonalidade de cabelo. Todos nós temos cores representadas por números. Exemplo, se uma pessoa chega aqui aleatória e quer fazer uma mecha e pergunta assim, olha, qual tom ficaria bom? Há vários tons que combinariam com a pele dela. Normalmente, tem uma técnica assim que eu aprendi, que nós temos veias e normalmente as nossas veias são verdes e são mais roxinhas. Quando você tem a veia mais roxa, a predominância que a gente mais usa, no caso, seriam as cores frias. Agora, se você tem a mais verde, no caso, mais verdeada, a cor quente é a que mais predomina em você. Então, é uma das técnicas também que a gente usa. Não vou dizer que são todas as pessoas, mas algumas a gente faz essa experiênciazinha porque é um conhecimento a mais que a gente acaba usando também. Mas, em relação às cores, sempre a numeração que a gente vai abrir um cabelo, dependendo da tonalidade de pele, se é uma pessoa muito clara ou se ela quer uma cor mais clara ou uma cor mais quente, a gente abre até um certo nível, por causa que existem níveis de 5, 6, 7, 8, 9 e a 10. Cada uma delas vai ter a pigmentação laranja. E essa pigmentação laranja, ela vai saindo de pouquinho em pouquinho até aumentando o grau da numeração. O 9 e o 10 são os que menos têm pigmentações amarela. E do 10 para baixo vai aumentando cada vez mais a pigmentação amarela. Então isso significa o quê? Que cada vez que a gente vai abrindo um cabelo, ele tem aquela pequena quantidade de amarelo. E pra gente, às vezes, neutralizar esse amarelo, a gente usa, para fazer uma cor fria, a gente usa sempre o que tem o ponto 1. Tendo ponto 1 alguma coisa, pode ser 9.1 ou pode ser o 9.21, porque são numerações que neutralizam o amarelo, se a pessoa quer uma cor fria. Agora, se ela quer uma cor quente, a gente não tem problema deixar aquele amarelo, porque a gente apenas tonifica ele mais, a gente pode deixar ele lá, porque a gente vai usar um outro tipo de pigmentação
que vai agregar naquela cor e vai realçar, dando um tom de bege, dando um tom de morena iluminada, e cada um desses vai agregando cada vez mais. Para uma pele morena, que eu acho lindo, uhum, né? Morena. Aquele cabelo afro, eu, sério, gente, eu acho lindo demais. Para pele morena, que cores de tintura usaria? Olha, agora eu tenho principalmente uma mulher que eu tô tentando convencer ela demais, que é a mãe da Lorena. Mãe da Lorena, se você estiver vendo isso aqui agora, eu quero muito fazer uma mecha no teu cabelo. É, o cabelo dela é afro, afro mesmo, ela é muito linda, linda demais. Depois eu vou te apresentar a Lorena ali, a mãe dela é perfeita. Eu queria fazer nela um moreno iluminada muito lindo, e eu usaria nela, no caso, o 7.7 e o 7.74. Essas duas tonalizações juntas causaria assim um avivamento assim na cor da pele dela, que já é muito linda, só realçaria a beleza, porque é como eu sempre digo, as pessoas já vêm aqui, elas têm uma beleza, só que às vezes elas se escondem por trás de algumas coisas que passaram, e a gente só realça e aumenta a autoestima da mulher. Então, para você que gosta de participar de coisas assim no salão, ou que não gosta também de vir no salão, eu quero te convidar para vir conhecer mais o salão e ver que você também pode realçar a sua beleza. Às vezes você se esconde atrás de algumas coisas que acontecem com você, mas se a gente realçar a tua beleza, eu sei que vai dar uma chama a mais para você viver cada dia nesse perrengue de trabalho, filhos, casa, marido. Então aumenta mais a nossa alegria, vamos dizer assim. É um incentivo a mais. É verdade. Eu admiro muito esses cabelos. Eu só não tenho meu cabelo todo enroladinho, porque eu já pinto ele há muito tempo. E se for fazer um, sei lá, um bigudinho, sei lá, como é que falava antigamente, né? Que a gente enrolava tudo. Um babyliss. Permanente. Ah. O permanente, famoso permanente. Fiz muito. É, eu acho que daí eu detono meu cabelo. Não, a gente até pode fazer, mas só que a gente tem que fazer um avaliamento capilar completo pra gente saber o que a gente pode ou não você fazer. Você não é capaz de cabelo. Perder o resto. Mas senão eu faria, gente. Mas aqui nós temos os profissionais adequados pra você. Você vai gostar. Eu já fiquei sabendo. Aqui você encontra tudo, tá? Se chegar com o cabelo detonado aqui também, aqui eles dão um jeito de consertar. Tem gente aqui que não tem um fio de cabelo, mas se bobear um pouco, eles fazem o cabelo até crescer. É, eu vou te deixar bem à vontade para você deixar aí o teu endereço, as plataformas, tudo que você tiver, né? E quero de antemão agradecer mais uma vez a Fernando. Obrigada pelo carinho de deixar aqui nós, né? Estar aqui no teu salão, aqui no teu empreendimento, vir conversar com o Brian. É, o rei dos penteados, ele que o forte dele, ele faz tudo, como ele falou, mas o forte dele é noivas. Não é qualquer um cabeleireiro que às vezes deixa uma noiva do jeito que ela deseja, do jeito que ela sonha. E eu acabei chegando aqui por este motivo, né? Fala tanto do Brian Moraes, que está no Serena República, por isso que estamos nesse bate-papo gostoso. Espero que seja o primeiro de muitos, para mostrar tudo que esse rapaz faz e o que o pessoal daqui faz também, que é um salão enorme. Fique à vontade. Então, vai estar passando aí na tela para vocês. Esse daí que está aparecendo na tela é o meu Instagram, o Brian Moraes. Vocês também podem me adicionar no WhatsApp com todas as dúvidas que vocês tiverem, perguntas, tá bom? Vai estar aparecendo aí para vocês também o meu número. E assim, vai ser muito gratificante atender cada um de vocês, responder mensagens, dúvidas. Sempre quando eu tiver disponibilidade, eu vou estar ali respondendo e tirando dúvidas de qualquer tipo de quesito que vocês queiram saber, eu vou estar ali, tá bom? Obrigada. Obrigado você, Tamires. Muito prazer, e é muito bom ter você aqui como apresentadora e conhecendo mais e apresentando mais o meu trabalho pra essa galera. Seja tá bem-vindo. Bom? Muito obrigado, e você também, tá? É nóis. Sim. É isso aí, gente. Quem sabe, né, a qualquer momento, a Tamires não parece mais loira, mas sim parece uma ruiva, né? Claro. Tudo é possível, tudo é possível. Mas eu vou ficando por aqui com o Brian Moraes, esse tremendo de um profissional. E se você precisar, então, entre lá no Instagram dele, vocês vão ficar fascinadas, meninas. Que Deus abençoe e sucesso. Obrigado. E obrigado a vocês. Eu vou ficando por aqui com o programa da Tamires no dia de hoje, deixando meu beijo, meu abraço. Obrigada pelo carinho e atenção de vocês. Eu volto
a qualquer momento com mais matérias especiais para o programa da Tamires, só para vocês. Tchau, tchau!